Bem-vindo a Toca Livros. Você ouvirá um pequeno trecho deste audiolivro. Antes de continuar, inscreva-se no canal, comente e deixe sua avaliação. Desejamos uma boa leitura. Toca Livros e Grupo Editorial Pensamento apresentam 23 coisas que não nos contaram sobre o capitalismo. De ha Chan Editora Kultrix Narrado por Marcos Vilar Agradecimentos Muitas pessoas me ajudaram enquanto eu escrevi este livro. Depois de desempenhar um papel fundamental na viabilização do meu livro anterior, Bad Samaritans, Mal-Samaritanos, que enfocou o mundo em desenvolvimento, Ivan McCarthy, o meu agente literário, incentivou-me constantemente a escrever outro livro com uma perspectiva mais ampla. Peter Dina, o meu editor da Bloomsbury USA, não apenas ofereceu um valioso feedback editorial, como também desempenhou um papel crucial na definição do tom da obra quando sugeriu o título 23 Coisas que Não nos contaram sobre o capitalismo, enquanto eu estava conceituando o livro. William Goodlad, o meu editor da Allen Lane, assumiu o comando da atividade editorial e realizou um esplêndido trabalho fazendo com que tudo saísse perfeito. Muitas pessoas leram capítulos do livro e apresentaram comentários bastante proveitosos. Duncan Green leu todos os capítulos e me ofereceu conselhos extremamente úteis, tanto com relação ao conteúdo quanto sob o aspecto editorial. Jeff Harcourt e Deepak Nair leram muitos capítulos e ofereceram conselhos perspicazes. Dirk Besmer, Chris Kramer, Shailava Fennell, Patrick Ayman Deborah Johnston, Amy Kletskin, Barry Lynn, Kenya Parsons e Bob Hawthorne leram vários capítulos e fizeram valiosos comentários. Sem a ajuda dos meus competentes assistentes de pesquisas, eu jamais teria obtido todas as informações detalhadas das quais o livro se baseia. Agradeço em ordem alfabética a Bargave Advarium, Hassan Akran, Antônio Andreoni, Yurendra Besnet, Mohamed Arfan, Virayoth Kentu Chet e Francesca Heyhard pela sua ajuda. Desejo também agradecer a Sion Liu jong e Boon Lee por me fornecer informações que não se encontram facilmente acessíveis. Finalmente, igualmente importante, agradeço à minha família, sem cujo apoio e amor o livro não teria sido concluído. He Jong, a minha mulher, não apenas me proporcionou um forte apoio emocional enquanto eu escrevi o livro, mas também leu todos os capítulos e me ajudou a formular os meus argumentos de uma maneira mais coerente e coloquial. Fiquei imensamente satisfeito ao ver que, quando apresentei algumas das minhas ideias para minha filha Yuna, ela reagiu com uma surpreendente maturidade intelectual para uma adolescente de 14 anos de idade. Jindil, meu filho, me ofereceu algumas ideias muito interessantes e também um forte apoio moral para o livro. Eu o dedico a essas três pessoas queridas. Introdução: A economia mundial está destroçada. Embora o estímulo fiscal e monetário de uma escala sem precedente tenha evitado que o desastre financeiro de 2008 se transformasse em um colapso total da economia mundial. O colapso global de 2008 continua a ser a segunda maior crise econômica da história depois da Grande Depressão. Na ocasião em que escrevo essas linhas, março de 2010, enquanto algumas pessoas declaram o final da recessão, uma recuperação constante não está de modo algum garantida. Na ausência de reformas financeiras, as estratégias monetárias e fiscais pouco rígidas conduziram a novas bolhas financeiras enquanto a economia real está exaurida de dinheiro. Se essas bolhas estourarem, a economia global poderá cair em outra recessão, Double Dip um duplo mergulho numa tradução livre. Até mesmo se a recuperação se sustentar, o resultado da crise será sentido durante anos. Poderá levar anos para que o setor corporativo e o segmento doméstico reconstruam os seus balanços patrimoniais. Os enormes déficits orçamentários criados pela crise obrigarão os governos a reduzir de uma maneira significativa os investimentos públicos e as aplicações na área do bem-estar social, afetando negativamente o crescimento econômico, a pobreza e a estabilidade social, possivelmente durante décadas. Algumas pessoas que perderam o emprego e a sua casa durante a crise talvez nunca mais consigam ingressar novamente na economia convencional. Essas perspectivas são assustadoras. Essa catástrofe foi essencialmente criada pela ideologia do livre mercado que domina o mundo desde a década de 1980. Fomos informados que, se não interferíssemos, os mercados produziriam os resultados mais eficientes e justos. Eficientes, porque as pessoas sabem como utilizar da melhor maneira possível os recursos que controlam. E justos, porque o processo do mercado competitivo garante que as pessoas sejam recompensadas de acordo com a sua produtividade. Fomos informados de que os negócios deveriam ter o máximo de liberdade possível. As empresas, por estar mais perto do mercado, sabem o que é melhor para os seus negócios. Se deixarmos que façam o que desejam. A criação da riqueza será maximizada, beneficiando também o resto da sociedade. Fomos informados de que a intervenção do governo no mercado frequentemente é concebida para limitar o escopo da criação da riqueza por razões igualitárias equivocadas. Mesmo quando isso não é verdade, os governos não podem aprimorar os resultados do mercado, pois não possuem as informações nem os incentivos necessários para tomar boas decisões de negócios. Em resumo, fomos informados de que deveríamos confiar cegamente no mercado e sair do caminho. Seguindo esse conselho, quase todos os países introduziram uma política econômica de livre mercado ao longo das três últimas décadas com a privatização de indústrias e instituições financeiras de propriedade do governo, a desregulamentação das áreas financeira e industrial, a liberação do comércio e dos investimentos internacionais. E a redução do imposto de renda e dos pagamentos da previdência social. Essas diretrizes, como admitiram os seus defensores, poderiam criar temporariamente alguns problemas, como o aumento da desigualdade, mas em última análise, todos seriam beneficiados pela criação de uma sociedade mais dinâmica e mais rica. A maré ascendente levanta todos os barcos ao mesmo tempo era a metáfora. O resultado dessas políticas foi exatamente o oposto do que fora prometido. Esqueça por um momento o colapso financeiro, que deixará uma cicatriz no mundo durante várias décadas. Além disso, e sem o conhecimento da maioria das pessoas, as estratégias de livre comércio haviam resultado em um crescimento mais lento, no aumento da desigualdade e em uma maior estabilidade na maioria dos países. Em muitas nações ricas, esses problemas foram disfarçados por uma grande expansão do crédito. Desse modo, o fato de os salários nos Estados Unidos terem permanecido estagnados e as horas de trabalho aumentado a partir dos anos de 1970 foi convenientemente obscurecido pelo inebriante e pupurrido boom do consumo alimentado pelo crédito. Os problemas eram bastante sérios nos países ricos, mas foram ainda mais graves para o mundo em desenvolvimento. O padrão de vida na África Subsaariana ficou estagnado nas últimas três décadas, enquanto o índice de crescimento per capita na América Latina declinou dois terços nesse mesmo período. Algumas nações em desenvolvimento cresceram rápido, embora ao lado de um igual aumento rápido da desigualdade nesse período, como a China e a Índia, mas esses foram precisamente os países que, embora parcialmente liberalizantes, Recusaram-se a introduzir uma política integral de livre mercado. Portanto, o que nos disseram os defensores do livre mercado, ou como são frequentemente chamados os economistas neoliberais, era, na melhor das hipóteses, apenas parcialmente verdadeiro, e na pior das hipóteses, estava completamente errado. Como demonstrarei ao longo deste livro, as verdades espalhadas pelos ideólogos do livre mercado se baseiam em suposições indolentes, visões tacanhas ou até mesmo ideias necessariamente egoístas. O meu objetivo neste livro é revelar algumas verdades essenciais a respeito do capitalismo que não serão reveladas pelos defensores do livre mercado. Esse livro não é um manifesto anticapitalista. Criticar a ideologia do livre mercado não é o mesmo que ser contra o capitalismo. Apesar dos seus problemas e limitações, acredito que o capitalismo ainda é o melhor sistema econômico já inventado pela humanidade. O que eu critico é uma versão particular do capitalismo que vem dominando o mundo nas últimas três décadas, ou seja, o capitalismo de livre mercado. Essa não é a única maneira de administrar o capitalismo. E certamente não é a melhor, como demonstra o registro das últimas três décadas. Este livro mostra que existem maneiras pelas quais o capitalismo deve e pode ser aprimorado. Embora a crise de 2008 tenha nos feito questionar seriamente o modo pelo qual as nossas economias são dirigidas, a maioria de nós não se envolve com essas questões por achar que elas devem ser tratadas pelos especialistas. E isso é verdade em um determinado nível. As respostas exatas de fato exigem um conhecimento sobre muitos assuntos técnicos, muitos dos quais são tão complicados que os próprios especialistas divergem com relação a eles. É, portanto, natural que a maioria de nós não tenha o tempo ou o treinamento necessário para aprender todos os detalhes técnicos, para então poder emitir a nossa opinião sobre a eficácia do TARP. Asset Relief Program, ou o Programa de Recuperação de Ativos Problemáticos, a necessidade do G20, a sabedoria da nacionalização dos bancos, ou os níveis apropriados dos salários dos executivos. E quando se trata de coisas como a pobreza na África, o funcionamento da Organização Mundial do Comércio, ou as regras de adequação dos fundos do Bank for International Settlements, o BIS. Quase todos nós ficamos francamente perdidos. No entanto, não é necessário conhecer todos os detalhes técnicos para entender o que está acontecendo no mundo e exercer o que eu chamo de cidadania econômica ativa para exigir que aqueles que ocupam posições de tomada de decisões adotem uma linha de ação correta. Afinal de contas, fazemos avaliações a respeito dos mais diferentes tipos de assuntos. Apesar de carecer de um conhecimento técnico, não precisamos ser especialistas em epidemiologia para saber que as fábricas de alimentos, ou açougues e os restaurantes devem respeitar padrões de higiene. A avaliação das questões econômicas não é diferente. Depois que você tomar conhecimento dos principais princípios e fatos básicos, poderá fazer algumas avaliações sólidas sem conhecer os detalhes técnicos. O único pré-requisito é que você esteja disposto a remover os óculos com lentes cor-de-rosa que os ideologistas neoliberais sugerem que você use todos os dias. Os óculos fazem com que o mundo pareça simples e bonito, mas se você retirá-los, poderá contemplar a luz clara e implacável da realidade. Logo que você compreender que não existe, na verdade, algo como o livre mercado, você não será enganado por pessoas que condenam a regulamentação afirmando que ela tira a liberdade do mercado. Quando você tomar conhecimento de que grandes governos ativos podem promover em vez de refrear o dinamismo econômico, você verá que a disseminada desconfiança do governo é injustificável. O fato de você saber que não vivemos em uma economia de conhecimento pós-industrial o levará a questionar a sabedoria de desconsiderar ou mesmo de receber implicitamente bem o declínio industrial de um país como fizeram alguns governos. Quando você compreender que a economia trickle-down não funciona, você enxergará as reduções excessivas de impostos para os ricos pelos que elas são uma mera redistribuição ascendente da renda. Em vez de uma maneira de fazer com que todos nós fiquemos mais ricos, como nos disseram que iria acontecer, o que aconteceu à economia mundial não foi um acaso ou resultado de uma força irresistível da história. Não foi devido a uma lei de ferro do mercado que os salários ficaram estagnados e as horas de trabalho estão aumentando para quase todo mundo, enquanto a renda dos executivos de alto nível e dos banqueiros aumentou enormemente. E não é simplesmente por causa de um progresso incontrolável das tecnologias de comunicação e transporte que estamos expostos a crescentes forças da concorrência internacional e temos que nos preocupar com a segurança do emprego. Não foi inevitável que o setor financeiro se separasse cada vez mais da economia real nas últimas três décadas, acabando por criar a catástrofe econômica na qual nos encontramos hoje. Não é devido principalmente a alguns fatores estruturais inalteráveis, como um clima tropical, uma localização desfavorável ou uma cultura nociva, que os países pobres estão pobres. As decisões humanas, especialmente aquelas tomadas por aqueles que têm o poder de definir as regras, fazem com que as coisas aconteçam do jeito que acontecem, como irei explicar. Embora nenhum tomador de decisões isolado possa ter certeza de que as suas ações sempre conduzirão aos resultados desejados, as decisões que foram tomadas não são em um certo sentido inevitáveis. Não vivemos no melhor dos mundos possíveis. Se decisões diferentes tivessem sido tomadas, o mundo teria sido um lugar diferente. Levando isso em conta, Precisamos perguntar se as decisões tomadas pelos ricos e poderosos se baseiam em um raciocínio judicioso e em evidências sólidas. Somente quando fazemos isso, podemos exigir uma ação correta da parte das corporações, governos e organizações internacionais. Sem a nossa cidadania econômica ativa, sempre seremos vítimas de pessoas que têm uma capacidade maior de tomar decisões. Que nos dizem que as coisas acontecem porque têm que acontecer e, por conseguinte, que nada podemos fazer para alterá-las, por mais desagradáveis e injustas que elas possam parecer. Este livro tem a intenção de equipar o leitor com o um entendimento de como o capitalismo realmente funciona e como é possível fazê-lo funcionar melhor. No entanto, não se trata de um livro de economia para idiotas. É uma tentativa de ser ao mesmo tempo bem menos e bem mais do que isso. Menos do que economia para idiotas, porque não abordo muito dos detalhes técnicos que até mesmo um livro básico de introdução à economia seria obrigado a explicar. Entretanto, essa omissão de detalhes técnicos não acontecem por eu acreditar que eles estejam além da compreensão dos meus leitores. 95% da economia é bom senso tornado complicado, e, até mesmo no caso dos 5% remanescentes, o raciocínio essencial ou até mesmo todos os detalhes técnicos podem ser explicados em termos simples. Ela acontece simplesmente porque acredito que a melhor maneira de aprender os princípios econômicos é usando-os para compreender os problemas que mais interessam ao leitor. Por conseguinte, só introduz os detalhes técnicos quando eles se tornam relevantes e não de uma maneira sistemática clássica. No entanto, embora completamente acessível a leitores não especializados, o livro é muito mais do que um livro de economia para idiotas. Na realidade, ele se aprofunda muito mais do que muitos livros avançados de economia. No sentido que questiona muitas teorias econômicas e fatos empíricos reconhecidos que esses livros aceitam como fato consumado. Embora um leitor não especializado possa achar intimidante que lhe seja pedido que questione essas teorias apoiadas pelos especialistas e que desconfie de fatos empíricos aceitos pela maioria dos profissionais da área, você descobrirá que isso é na realidade bem mais fácil do que parece. Tão logo você pare de pressupor que o que a maioria dos especialistas acredita precisa necessariamente estar certo. A maior parte das questões que discuto no livro não tem respostas simples. Na realidade, em muitos casos, o meu argumento principal é que não existe uma resposta simples, ao contrário do que os economistas que defendem o um livre mercado desejam que acreditemos. Não obstante, a não ser que encaremos essas questões, não perceberemos como o mundo realmente funciona. E a não ser que entendamos isso, não seremos capazes de defender os nossos próprios interesses e, muito menos, de fazer um bem maior como cidadãos econômicos ativos. Capítulo 1: Não existe algo como um livre mercado. O que eles dizem? Os mercados precisam ser livres. Quando o governo interfere para impor o que os participantes do mercado podem ou não podem fazer, os recursos são impossibilitados de circular para uma utilização mais eficaz. Se as pessoas não podem fazer as coisas que consideram mais lucrativas, elas perdem o incentivo de investir e inovar. Portanto, se o governo colocar um teto no aluguel residencial, os locadores perderão o incentivo de manter as suas propriedades ou construir novas. Ou então, se o governo restringir os tipos de produtos financeiros que podem ser vendidos, duas partes contratantes que poderiam ter se beneficiado de transações inovadoras que satisfazem as suas necessidades idiosincráticas não podem colher os ganhos potenciais do livre contrato. As pessoas precisam ser deixadas livres para escolher, como sugere o título do famoso livro Capitalism and Freedom. Capitalismo e Liberdade de Milton Friedman, visionário do livre mercado. O que eles não dizem? O livre mercado não existe. Todo mercado tem algumas regras e limites que restringem a liberdade de escolha. O mercado só parece livre porque estamos tão condicionados a aceitar as suas restrições subjacentes que deixamos de percebê-las. Não é possível definir objetivamente o quanto o mercado é livre. Essa é uma definição política. A alegação habitual dos economistas que defendem o livre mercado de que eles estão tentando defender o mercado contra a interferência politicamente motivada do governo é falsa. O governo está sempre envolvido e esses adeptos do livre mercado estão tão politicamente motivados quanto qualquer pessoa. Superar o mito de que existe algo como um livre mercado objetivamente definido é o primeiro passo na direção de entender o capitalismo. A mão de obra deve ser livre. Em 1819, um novo projeto de lei para regulamentar a mão de obra infantil entrou em pauta no parlamento inglês. A regulamentação proposta era incrivelmente leve de acordo com os padrões atuais. Ela proibiria o trabalho de crianças pequenas, ou seja, aquelas com menos de 9 anos de idade. As crianças mais velhas, com idades entre 10 e 16 anos, continuariam a ter permissão para trabalhar, mas com as horas de trabalho restringidas a 12 horas por dia. Isso mesmo, eles estavam realmente sendo gentis com as crianças. As novas regras só se aplicavam às fábricas de algodão. Que reconhecidamente eram extremamente perigosas para a saúde dos trabalhadores. A proposta causou uma enorme controvérsia. Os adversários achavam que ela solapava a inviolabilidade da liberdade de contrato, destruindo portanto a própria base do livre mercado. Ao discutir a lei, alguns membros da Câmara dos Lordes se opuseram a ela, alegando que a mão de obra deveria ser livre. O argumento deles era o seguinte. As crianças querem e precisam trabalhar. E os donos das fábricas querem empregá-las. Qual o problema? Hoje, nem mesmo o mais fervoroso defensor do livre mercado na Grã-Bretanha pensaria em incluir novamente o trabalho infantil como parte do pacote de liberalização do mercado que eles tanto desejam. No entanto, até o final do século XIX ou início do século XX, quando as primeiras regulamentações da mão de obra infantil foram introduzidas na Europa e na América do Norte, muitas pessoas respeitáveis achavam que a regulamentação do trabalho infantil contrariava os princípios do livre mercado. Vemos, portanto, que a liberdade de um mercado está, assim como a beleza, nos olhos de quem a contempla. Se você considera que o direito das crianças de não precisar trabalhar é mais importante do que o direito dos proprietários das fábricas de poder contratar as pessoas que eles considerem mais lucrativas, você não encarará a proibição do trabalho infantil como uma violação da liberdade do mercado de trabalho. Se você acredita no oposto, você enxergará um mercado não livre, tolhido por uma regulamentação equivocada do governo. Não precisamos recuar dois séculos para ver regulamentações que admitimos como coisa natural e aceitamos como ruído ambiental dentro do livre mercado, que foram seriamente contestadas como solapando o livre mercado quando introduzidas. Quando as regulamentações ambientais, por exemplo, regulamentações sobre as emissões dos carros e das fábricas surgiram há algumas décadas, Muitas pessoas se opuseram a elas por considerar que elas violavam seriamente a nossa liberdade de escolha. Os adversários dessas regulamentações perguntavam: se as pessoas querem dirigir carros mais poluentes ou se as fábricas consideram mais lucrativos os métodos de produção mais poluentes, por que o governo deveria impedi-las de fazer essas escolhas? Hoje, Quase todas as pessoas aceitam essas regulamentações como naturais. Elas acreditam que as ações que prejudicam os outros, mesmo que involuntariamente, como a poluição, precisam ser restringidas. Elas também entendem que é sensato usar com cuidado os nossos recursos energéticos, já que muitos deles não são renováveis. Elas podem acreditar que reduzir o impacto humano sobre as mudanças climáticas também faz sentido. Se o mesmo mercado pode ser percebido por diferentes pessoas como tendo vários graus de liberdade, não existe realmente uma maneira objetiva de definir o quanto esse mercado é livre. Em outras palavras, o livre mercado é uma ilusão. Alguns mercados só parecem livres porque aceitamos tão completamente as regulamentações que os sustentam que elas se tornam invisíveis. Cordas de Piano e Mestres de Kung Fu. Assim como muitas pessoas, quando criança eu era fascinado pelos mestres de Kung Fu dos filmes de Hong Kong que desafiam a gravidade. Também como muitas crianças, suponho, fiquei amargamente desapontado quando descobri que aqueles mestres, na verdade, estavam pendurados em cordas de piano. O livre mercado é um pouco assim. Aceitamos de um modo tão completo a legitimidade de certas regulamentações que simplesmente não as enxergamos. Quando examinamos atentamente os mercados, verificamos que eles são sustentados por regras, por um grande número delas. Para começar, existe um vasto leque de restrições com relação ao que pode ser negociado. E não estou falando apenas das proibições óbvias relacionadas com as drogas narcóticas e os órgãos humanos. Os votos eleitorais, os empregos do governo e as decisões judiciais não estão à venda, pelo menos abertamente, nas economias modernas, embora estivessem à venda no passado na maioria dos países. As vagas nas universidades normalmente não podem ser vendidas. Embora em alguns países o dinheiro possa comprá-las, seja pagando, ilegalmente, as pessoas que fazem a seleção, ou legalmente, por meio de doações em dinheiro à instituição. Muitos países proíbem o comércio de armas de fogo e de bebidas alcoólicas. Em geral, os medicamentos precisam ser explicitamente licenciados pelo governo, com base na prova da sua segurança antes que possam ser comercializados. Todas essas regulamentações são potencialmente polêmicas, como era a proibição de vender seres humanos, o tráfico de escravos, há um século e meio. Há também restrições a respeito de quem pode participar dos mercados. A regulamentação do trabalho da mão de obra infantil hoje proíbe o ingresso de crianças no mercado de trabalho. As pessoas precisam de uma licença para exercer as profissões que causam um impacto significativo na vida humana, como a medicina e a advocacia. Que às vezes pode ser expedida por uma associação profissional em vez de pelo governo. Muitos países só permitem que empresas com capital acima de um determinado valor fundem um banco. Até mesmo a Bolsa de Valores, cuja fraca regulamentação foi uma das causas da recessão global de 2008, tem regras a respeito de quem pode negociar. Você não pode simplesmente aparecer na Bolsa de Valores de Nova York, a NYSE, com uma sacola cheia de ações e vendê-las. As empresas precisam cumprir uma lista de exigências e satisfazer rígidos padrões de auditoria ao longo de um determinado número de anos para que as suas ações possam ser negociadas. A negociação de ações só é realizada por corretores e operadores licenciados. As condições da negociação também são especificadas. Uma das coisas que me surpreendeu quando me mudei para a Grã-Bretanha em meados da década de 1980 foi o fato de que as pessoas podiam exigir um reembolso total de um produto do qual não gostassem, mesmo que ele não estivesse com defeito. Na época, era impossível fazer isso na Coreia a não ser nas lojas de departamento de alto nível. Na Grã-Bretanha, o direito do consumidor de mudar de ideia era considerado mais importante do que o direito do vendedor de evitar o custo envolvido em devolver ao fabricante os produtos indesejados, porém em perfeito estado. Existem muitas outras regras que regulamentam vários aspectos do processo de permuta: a garantia dos produtos, deixar de entregar os produtos, a inadimplência em um empréstimo e assim por diante. Em muitos países. Também são necessárias permissões para a localização dos pontos de venda, havendo restrições com relação às vendas na rua ou leis de zoneamento que proíbem atividades comerciais em áreas residenciais. Há também a regulamentação dos preços. Não estou me referindo aqui apenas aos fenômenos altamente visíveis, como o controle dos aluguéis ou do salário mínimo que os economistas que defendem o livre mercado adoram odiar. Os salários nos países ricos são mais determinados pelo controle da imigração do que por qualquer outra coisa, inclusive qualquer legislação sobre o salário mínimo. Como é determinado o máximo da imigração? Não é pelo livre mercado da mão de obra, o qual, se deixado à vontade, acabará substituindo de 80% a 90% dos trabalhadores nativos pela mão de obra mais barata e, frequentemente, mais produtiva dos imigrantes. A imigração é, em grande medida, definida pela política. Desse modo, se você tem alguma dúvida residual a respeito do papel substantivo que o governo desempenha no livre mercado da economia, Faça uma pausa para refletir que todos os nossos salários são, em essência, politicamente determinados. Depois da crise financeira de 2008, o preço dos empréstimos, se você conseguir um ou se você já tiver uma taxa de empréstimo variável, ficou muito mais baixo em um grande número de países graças à contínua redução das taxas de juros. Isso aconteceu porque, de repente, as pessoas não quiseram mais empréstimos e os bancos precisaram baixar os preços para alterá-los? Não! Isso resultou de decisões políticas destinadas a fomentar a demanda por meio da redução das taxas de juros. Mesmo em épocas normais, na maioria dos países, as taxas de juros são determinadas pelo Banco Central, o que significa que considerações políticas se insinuam no processo. Em outras palavras, as taxas de juros também são determinadas pela política. Se os salários e as taxas de juros, em grande medida, são determinados politicamente, então todos os outros preços são determinados politicamente, já que eles afetam todos os outros preços. O livre comércio é justo? Vemos uma regulamentação quando não apoiamos os valores morais por trás dela. A restrição com tarifas elevadas do século XIX sobre o livre comércio imposta pelo governo federal dos Estados Unidos enfureceu os senhores de escravos, os quais ao mesmo tempo nada haviam de errado em negociar pessoas no livre mercado. Para aqueles que acreditavam que as pessoas podem ser propriedades de outras, proibir o tráfico de escravos era tão censurável quanto restringir o comércio de produtos manufaturados. Os donos de lojas coreanos da década de 1980 provavelmente teriam considerado a exigência da devolução incondicional como uma regulamentação do governo injustamente opressiva que restringia a liberdade do mercado. Esse choque de valores também reside atrás do debate contemporâneo sobre o livre comércio versus o comércio justo. Muitos americanos. Acreditam que a China está engajada em um comércio internacional que pode ser livre, mas não é justo. Na opinião deles, ao pagar aos trabalhadores salários inaceitavelmente baixos e obrigá-los a trabalhar em condições desumanas, a China está concorrendo de uma maneira injusta. Os chineses, por sua vez, podem replicar dizendo que é inaceitável que os países ricos, ao mesmo tempo em que defendem o livre comércio, tentem impor barreiras artificiais às exportações chinesas, procurando restringir as importações de produtos fabricados em péssimas condições de trabalho. Eles acham injusto ser impedidos de explorar o único recurso que têm em grande abundância, a mão de obra barata. É claro que a dificuldade nesse caso é que não há uma maneira objetiva de definir salários inaceitavelmente baixos ou condições desumanas de trabalho. Com as enormes disparidades internacionais que existem no nível do desenvolvimento econômico e dos padrões de vida, é natural que o que é um salário de fome nos Estados Unidos seja um salário magnífico na China, cuja média salarial equivale a 10% da americana, e uma fortuna na Índia, cuja média salarial é 2% da americana. Na realidade, a maioria dos americanos com a mentalidade do mercado justo não teria comprado coisas fabricadas pelos seus próprios avós, que trabalhavam horas extremamente longas em condições desumanas. Até o início do século XX, a semana de trabalho típica nos Estados Unidos era de cerca de 60 horas. Na época, em 1905 para ser mais exato, esse era um país no qual a Suprema Corte declarou inconstitucional uma lei do estado de Nova York que limitava a 10 por dia as horas de trabalho dos padeiros, alegando que ela privava o padeiro da liberdade de trabalhar o quanto desejasse. Vemos, portanto, que o debate sobre o comércio justo é basicamente a respeito de valores morais e decisões políticas, e não de economia no sentido habitual. Embora ele envolva uma questão econômica, não é algo com o qual os economistas, com as suas caixas de ferramentas técnicas, estejam particularmente bem equipados para lidar. Tudo isso não significa que precisamos adotar uma posição relativista e deixar de criticar os outros porque tudo deve ser aceito. Podemos ter, e eu tenho, uma opinião sobre a aceitabilidade dos padrões de trabalho vigentes na China ou por sinal em qualquer outro país e tentar fazer alguma coisa a respeito sem acreditar que aqueles que têm um ponto de vista diferente estejam errados em um sentido absoluto. Embora a China não possa proporcionar salários americanos ou condições de trabalho suecas, ela certamente pode melhorar os salários e as condições de trabalho dos seus trabalhadores. Na realidade, Muitos chineses não aceitam as condições de trabalho vigentes e exigem regulamentações mais duras. No entanto, a teoria econômica, pelo menos a economia de livre mercado, não pode nos dizer quais deveriam ser os salários e as condições de trabalho corretos na China. Acho que não estamos mais na França. Em julho de 2008, com o colapso do sistema financeiro, o governo dos Estados Unidos despejou 200 bilhões de dólares no Fannie Mae e no Fred Mac, os credores hipotecários, e estatizou-os. Ao presenciar isso, o senador republicano Jim Bunny, de Kentucky, em uma declaração que ficou famosa, condenou essa atitude como algo que só poderia acontecer em um país socialista como a França. A França já era bastante ruim, mas no dia 19 de setembro de 2008... O amado país do senador Bunny foi transformado no império do mal propriamente dito pelo líder do seu próprio partido. Segundo o plano anunciado naquele dia pelo presidente George W. Bush e que foi posteriormente chamado de TARP Troubled Asset Relief Program, o governo americano iria usar pelo menos 700 bilhões de dólares do dinheiro dos contribuintes para comprar os ativos tóxicos que estavam estrangulando o sistema financeiro. O presidente Bush, contudo, não encarava as coisas exatamente dessa maneira. Ele argumentou que, em vez de socialista, o plano era simplesmente uma continuação do sistema americano do livre empreendimento, que repousa na convicção de que o governo federal deve interferir no mercado somente quando necessário. Só que, na opinião dele, estatizar um bloco enorme do setor financeiro era apenas uma dessas coisas necessárias. A declaração do Sr. Bush é naturalmente um exemplo supremo do discurso político duplo, ou seja, uma das maiores intervenções estatais da história humana é disfarçada como outro processo cotidiano do mercado. Entretanto, por meio dessas palavras, o Sr. Bush expôs a frágil base sobre a qual se ergue o mito do livre mercado. Como a declaração revela com extrema clareza, o que é uma intervenção estatal necessária compatível com o capitalismo de livre mercado é, na realidade, uma questão de opinião. Não existe um limite cientificamente definido para o livre mercado. Se não há nada sagrado a respeito de delimitações particulares do mercado que por acaso possam existir, a tentativa de modificá-lo é tão legítima quanto a tentativa de defendê-las. Na realidade, a história do capitalismo tem sido uma luta constante a respeito dos limites do mercado. Muitas coisas que estão fora do mercado hoje foram removidas por uma decisão política e não pelo processo do mercado em si. Seres humanos, empregos públicos, votos eleitorais, decisões judiciais, vagas nas universidades ou medicamentos não aprovados. Ainda são feitas tentativas de comprar pelo menos algumas dessas coisas ilegalmente, subornando funcionários públicos, juízes ou eleitores, ou legalmente, usando advogados caros para ganhar uma ação na justiça, doações a partidos políticos e etc. Mas embora tenha havido movimentos em ambas as direções, a tendência tem sido em direção a uma menor marketização. No caso de produtos que ainda são negociados mais regulamentações foram introduzidas com o tempo. Em comparação com algumas décadas atrás, temos hoje regulamentações muito mais rígidas a respeito de quem pode produzir o que, Por exemplo, certificados para fabricantes de produtos orgânicos ou produtores com certificado de comércio justo. Como esses produtos podem ser fabricados, por exemplo, restrições sobre a poluição ou emissões de carbono e como eles podem ser vendidos. Por exemplo, regras sobre rótulos de produtos e sobre o reembolso. Além disso, refletindo a sua natureza política, o processo de modificar os limites do mercado foi às vezes marcado por violentos conflitos. Os americanos travaram uma guerra civil por causa do livre comércio de escravos, embora o livre comércio de mercadorias ou a questão das tarifas também fosse uma questão importante. O governo britânico travou a guerra do ópio contra a China para obter o livre comércio do ópio. As regulamentações sobre o livre mercado na mão de obra infantil só foram implementadas devido à luta dos reformistas sociais, como discuti anteriormente. Tornar ilegais o livre mercado dos empregos públicos ou dos votos encontrou uma forte resistência da parte dos partidos políticos que compravam votos e distribuíam empregos públicos para recompensar os partidários do governo. Essas práticas só chegaram ao fim por intermédio de uma combinação de ativismo político, reformas eleitorais e mudança nas regras relacionadas com a contratação do governo. Reconhecer que os limites do mercado são ambíguos e não podem ser determinados de uma maneira objetiva nos permite entender que a economia não é uma ciência como a física ou a química, e sim um exercício político. Os economistas que defendem o livre mercado podem querer que você acredite que os limites corretos do mercado podem ser cientificamente determinados, mas isso é incorreto. Se os limites do que você está estudando não podem ser cientificamente determinados, o que você está fazendo não é uma ciência. Vemos, portanto, que ser contra uma nova regulamentação é a mesma coisa que dizer que o status quo, por mais injusto que possa ser a partir do ponto de vista de algumas pessoas, não deve ser modificado. Dizer que uma regulamentação existente deveria ser revogada. É o mesmo que dizer que o domínio do mercado deveria ser expandido, o que significa que aqueles que têm dinheiro deveriam receber mais poder nessa área, já que o mercado é conduzido com base no princípio de um dólar, um voto. Desse modo, quando os economistas que defendem o livre mercado dizem que uma certa regulamentação não deve ser introduzida porque restringiria a liberdade de um certo mercado. Eles estão meramente expressando a opinião política de que rejeitam os direitos que serão defendidos pela lei proposta. O seu disfarce ideológico é fingir que a sua política não é realmente política, mas sim uma verdade econômica objetiva, enquanto a política das outras pessoas é política. Não obstante, eles são tão politicamente motivados quanto os seus adversários. Libertar-nos da ilusão da objetividade do mercado é o primeiro passo que temos que dar para poder entender o capitalismo. Capítulo 2: A gestão das empresas não deve estar voltada para o interesse dos seus donos. O que eles dizem? Os acionistas são donos das empresas. Por conseguinte, a gestão das empresas deve estar voltada para os interesses deles. Não se trata simplesmente de um argumento moral. Os acionistas não têm nenhum pagamento fixo garantido, ao contrário dos funcionários que têm um salário fixo, dos fornecedores que recebem um valor específico pelo pagamento dos seus produtos, dos bancos que concedem empréstimos, que recebem taxas de juros fixas, e de outros envolvidos no negócio. A renda dos acionistas varia de acordo com o desempenho da empresa. O que dá a eles o maior incentivo para garantir que a empresa tenha um bom desempenho? Se a empresa for à falência, os acionistas perdem tudo, ao passo que os outros stakeholders recebem pelo menos alguma coisa. Desse modo, os acionistas correm os riscos que outros envolvidos na empresa não correm, o que os incentiva a maximizar o desempenho da empresa. Quando a gestão da empresa está voltada para os acionistas, o lucro, o que resta depois que todos os pagamentos fixos são efetuados, é maximizado, o que também maximiza a contribuição social da empresa. O que eles não dizem? Os acionistas podem ser os donos das corporações, mas, sendo os mais instáveis dos stakeholders, com frequência são aqueles que menos se importam com o futuro a longo prazo da empresa. A não ser que sejam tão grandes que não possam realmente vender as ações sem abalar seriamente o negócio. Por conseguinte, os acionistas, em especial mas não exclusivamente os menores, dão preferência a estratégias corporativas que maximizem os lucros a curto prazo geralmente em detrimento de investimentos a longo prazo e maximizem os dividendos desses lucros. O que enfraquece ainda mais a perspectiva a longo prazo da empresa por reduzir a quantidade de lucros acumulados que podem ser usados como reinvestimento. A gestão da empresa voltada para os acionistas não raro reduz o seu potencial de crescimento a longo prazo. Karl Marx defende o capitalismo. Você provavelmente já reparou que o nome de muitas empresas no mundo anglófono contém a letra L, PLC, LLC, LTD, etc. A letra L nesses acrônimos representa Limitada, a forma abreviada de Responsabilidade Limitada. Companhia Pública Limitada, PLC, Public Limited Company, Companhia de Responsabilidade Limitada, LLC, Limited Liability Company ou simplesmente Companhia Limitada, LTD. Responsabilidade limitada significa que aqueles que investiram na empresa só perderão o que investiram, as suas ações, caso ela vá à falência. No entanto, você talvez não tenha se dado conta de que a letra L, ou seja, a responsabilidade limitada, é o que tornou possível o capitalismo moderno. Hoje, essa forma de organizar uma empresa é aceita como coisa natural, mas nem sempre foi assim. Antes da invenção da Companhia de Responsabilidade Limitada na Europa do século 16, ou Sociedade por Ações, como era conhecida nos seus primeiros dias, os empresários tinham que arriscar tudo quando iniciavam o empreendimento. Quando digo tudo, eu realmente quero dizer tudo, não apenas a propriedade individual. Responsabilidade ilimitada significa que o empresário falido tinha que vender todas as suas propriedades particulares para pagar as dívidas, mas também a liberdade individual. Ele poderia ir para uma prisão de devedores caso deixasse de honrar as suas dívidas. Levando isso em consideração, é quase um milagre que uma pessoa estivesse disposta a abrir um negócio. Lamentavelmente, mesmo depois da invenção da responsabilidade limitada até meados do século XIX, era muito difícil utilizá-la na prática. Os interessados precisavam de uma carta real para fundar uma companhia de responsabilidade limitada, ou uma carta do governo no caso de uma república. Acreditava-se que aqueles que estivessem gerindo uma companhia de responsabilidade limitada sem possuí-la integralmente, se disporia a correr riscos excessivos, porque parte do dinheiro que estariam arriscando não seria deles. Ao mesmo tempo, os investidores que não estivessem envolvidos com a gestão em uma companhia de responsabilidade limitada também tomariam menos cuidado com a monitoração dos administradores, já que os seus riscos eram limitados aos seus respectivos investimentos. Adam Smith, o pai da economia e o santo padroeiro do capitalismo de livre mercado se opunha à responsabilidade limitada baseado nesses argumentos. Em uma declaração que ficou famosa, ele afirmou que não se pode exatamente esperar que os diretores das companhias, sociedades por ações, por administrar o dinheiro de outras pessoas e não o próprio, zelem por ele. Com a mesma cautela apreensiva com a qual os sócios de uma sociedade privada com responsabilidade ilimitada frequentemente zelam pelo seu próprio dinheiro. Por conseguinte, os países normalmente só concediam a responsabilidade limitada para empreendimentos excepcionalmente grandes e arriscados, considerados de interesse nacional, como a Companhia Holandesa das Índias Orientais, fundada em 1602. E a sua Arquinimiga, a Companhia Britânica das Índias Orientais, e a notória Companhia Britânica dos Mares do Sul, cuja bolha especulativa que a cercou em 1721 conferiu durante gerações uma má reputação às companhias de responsabilidade limitada. No entanto, por volta de meados do século XIX, com o surgimento de indústrias em grande escala, como as ferrovias, as siderúrgicas, as indústrias químicas, a necessidade da responsabilidade limitada foi sendo sentida cada vez com mais intensidade. Muito poucas pessoas tinham uma fortuna grande o bastante para fundar sozinha uma siderúrgica ou uma ferrovia, de modo que, começando pela Suécia em 1844 e em seguida pela Grã-Bretanha em 1856, os países da Europa Ocidental e da América do Norte. Tornaram a responsabilidade limitada disponível de um modo geral, predominantemente nas décadas de 1860 e 1870. Entretanto, a desconfiança com relação à responsabilidade limitada perdurava. Ainda no final do século XIX, algumas décadas depois da introdução da responsabilidade limitada generalizada, os pequenos empresários da Grã-Bretanha, os quais, sendo ativamente responsáveis por um negócio e também os seus proprietários, buscavam limitar a responsabilidade para as suas dívidas por meio do recurso da incorporação, responsabilidade limitada eram mal vistos, de acordo com uma historiografia influente do empreendedorismo na Europa Ocidental. Curiosamente, uma das primeiras pessoas a perceber a importância da responsabilidade limitada para o desenvolvimento do capitalismo foi Karl Marx, o suposto arquinimigo do capitalismo. Ao contrário de muitos dos seus contemporâneos defensores do livre mercado, e Adam Smith antes deles, que se opunham à responsabilidade limitada, Marx compreendeu como ela possibilitaria a mobilização dos capitais de vulto necessários. Para as indústrias pesadas e químicas que estavam surgindo por reduzir o risco para os investidores individuais. Ao escrever em 1865, quando o mercado de ações ainda era em grande parte uma atração secundária no drama do capitalismo, Marx teve a presciência de chamar a sociedade por ações de o maior desenvolvimento da produção capitalista. À semelhança dos seus adversários defensores do livre mercado, Marx tinha consciência e criticava a tendência da responsabilidade limitada de incentivar os gestores a correr riscos excessivos. No entanto, Marx a considerava um efeito colateral do enorme progresso material que essa inovação institucional estava prestes a ocasionar. É claro que, ao defender o novo capitalismo dos seus críticos do livre mercado, Marx tinha um motivo dissimulado. Ele achava que a sociedade por ações era um ponto de transição para o socialismo, porque ela separava a propriedade da gestão, tornando possível com isso eliminar os capitalistas, que hoje não dirigem a empresa sem comprometer o progresso material que o capitalismo havia alcançado. O fim da classe capitalista. O prognóstico de Marx de que o um novo capitalismo baseado em sociedades por ações prepararia o terreno para o socialismo não se realizou. No entanto, a sua predição de que a nova instituição da responsabilidade limitada generalizada colocaria as forças produtivas do capitalismo em um novo plano se revelou extremamente presciente. Durante o final do século XIX e início do século XX, a responsabilidade limitada acelerou enormemente a acumulação do capital e o progresso tecnológico. O capitalismo se transformou, deixando de ser um sistema formado pelas fábricas de alfinetes, açougues e padarias de Adam Smith, com no máximo algumas dezenas de empregados e administrados por um único dono, e passando a ser um sistema de enormes corporações que contratavam centenas ou até mesmo milhares de funcionários. Entre estes os próprios executivos de alto nível, com uma complexa estrutura organizacional. Inicialmente, o antigo problema muito temido do incentivo gerencial das companhias de responsabilidade limitada, ou seja, que os gestores por estar usando dinheiro de terceiros tenderiam a correr riscos excessivos, não pareceu ter muita importância. Nos primeiros dias da responsabilidade limitada, Muitas empresas de grande porte eram administradas por empresário carismático como Henry Ford, Thomas Edison e Andrew Carnegie, que eram donos de uma parte significativa da empresa. Embora esses gestores, que eram parcialmente donos da empresa, pudessem abusar da posição que ocupavam e correr riscos excessivos, o que não raro faziam, havia um limite para isso. Como grande parte da empresa era deles. Eles iriam prejudicar a si mesmos se tomassem uma decisão excessivamente arriscada. Além disso, muitos desses gestores parcialmente proprietários eram homens que possuíam uma capacidade e uma visão excepcionais, de modo que até mesmo as suas decisões precariamente incentivadas eram com frequência superiores àquelas tomadas pela maioria dos gestores que eram totalmente donos das empresas e tinham um bom incentivo. Entretanto, à medida que o tempo foi passando, surgiu uma nova classe de gestores profissionais que substituiu esses empresários carismáticos. À medida que as empresas foram crescendo, foi ficando cada vez mais difícil para qualquer pessoa isolada possuir uma parte significativa delas, embora em alguns países europeus, como a Suécia, as famílias fundadoras ou fundações de propriedade delas Continuassem sendo os principais acionistas, graças à permissão legal de que fossem emitidas novas ações com menor direito de voto, normalmente 10%, às vezes até mesmo com 0,1%. Com essas mudanças, os gestores profissionais se tornaram os protagonistas dominantes e os acionistas foram ficando cada vez mais passivos no que dizia respeito à maneira como as empresas eram geridas. A partir da década de 1930, falava-se cada vez mais sobre o surgimento do capitalismo gerencial, no qual os capitalistas, no sentido tradicional, os capitães da indústria, como os vitorianos costumavam chamá-los, haviam sido substituídos por burocratas de carreira, burocratas do setor privado, mas mesmo assim, burocratas. Havia uma crescente preocupação de que esses administradores contratados estivessem administrando os negócios visando a seus próprios interesses e não aos interesses dos seus donos legítimos, ou seja, os acionistas. Argumentava-se que quando deveriam estar maximizando os lucros, esses administradores estavam maximizando as vendas para maximizar o tamanho da empresa e, portanto, seu próprio prestígio. E os seus próprios privilégios, ou pior ainda, que estavam diretamente envolvidos em projetos de prestígio que favoreciam enormemente o seu ego, mas pouco aumentavam os lucros das empresas e, portanto, o seu valor, que era basicamente avaliado em função da sua capitalização no mercado de ações. Alguns aceitavam a ascensão dos gestores profissionais como um fenômeno inevitável, ou até mesmo totalmente favorável. Joseph Schupter, o economista americano nascido na Áustria, famoso pela sua teoria do empreendedorismo, argumentou na década de 1940 que, com o aumento da dimensão das empresas e a introdução de princípios científicos na pesquisa e no desenvolvimento corporativo, os heróicos empresários do início do capitalismo seriam substituídos por administradores burocráticos profissionais. Schumpeter acreditava que esse fenômeno reduziria o dinamismo do capitalismo, mas considerava-o inevitável. Na década de 1950, John Kenneth Galbraith, o economista americano nascido no Canadá, também argumentou que a ascensão das grandes corporações administradas por gestores profissionais era inevitável e que, portanto, a única maneira de contrapor forças equivalentes a esses empreendimentos. Era por meio de uma maior regulamentação do governo e do aumento do poder dos sindicatos. Não obstante, durante as décadas seguintes, mais ferrenhos defensores da propriedade privada acreditavam que os incentivos gerenciais precisavam ser concebidos de uma maneira que levasse os gestores a maximizar os lucros. Muitas pessoas inteligentes haviam trabalhado nesse problema de projeto de incentivo. Mas o santo Graal se revelou fugidio. Os gestores sempre conseguiam descobrir uma maneira de cumprir as palavras exatas do contrato, mas não o seu espírito, especialmente se considerarmos que não era fácil para os acionistas verificar se o mau desempenho dos lucros alcançado por um gestor havia resultado na sua incapacidade de prestar uma atenção suficiente aos valores do lucro ou se havia sido causado por forças além do seu controle. O Santo Graal ou uma aliança profana? Foi então que, na década de 1980, o Santo Graal foi encontrado. Ele foi chamado de maximização do valor do acionista. Argumentou-se que os gestores profissionais deveriam ser remunerados de acordo com o montante que são capazes de fornecer aos acionistas. Argumentou-se que, para alcançar isso, Primeiro, os lucros teriam de ser maximizados por meio de uma redução brutal dos custos, despesas com salários, investimentos, estoques, gerentes de nível médio e assim por diante. Segundo, a maior parcela possível desses lucros precisava ser distribuída para os acionistas por meio de dividendos e da recompra de ações, a fim de estimular os gestores a se comportar dessa maneira. A proporção dos seus pacotes de compensação salarial expressada pelas opções de ações precisava ser aumentada, para que eles se identificassem mais com os acionistas. A ideia foi defendida não apenas pelos acionistas, mas também por muitos gestores profissionais, sendo o mais famoso deles Jack Welch, que foi durante muito tempo presidente do Conselho de Administração da General Electric, a GE. A quem com frequência é atribuído o mérito de ter criado o termo valor do acionista em um discurso proferido em 1981. Pouco depois do discurso de Welch, a maximização do valor do acionista tornou-se o espírito do mundo corporativo americano. No início, a ideia pareceu funcionar realmente bem tanto para os gestores quanto para os acionistas. A participação dos lucros na renda nacional. Que havia apresentado uma tendência decrescente desde a década de 1960, aumentou acentuadamente em meados da década de 1980 e vem apresentando uma tendência crescente desde então. E os acionistas recebiam uma parcela maior desse lucro sob a forma de dividendos, enquanto viam o valor das suas ações subir. Os lucros distribuídos como uma parcela do lucro corporativo total dos Estados Unidos permaneceram em 35% a 45% entre as décadas de 1950 e 1970, mas adquiriram uma tendência ascendente a partir do final da década de 1970 e hoje estão em torno de 60%. Os gestores viram a sua remuneração disparar. Mas os acionistas pararam de questionar os pacotes salariais deles, já que estavam felizes com os preços cada vez mais altos das ações e dos dividendos. A prática logo se espalhou para outros países, com mais facilidade em países como a Grã-Bretanha, que tinha uma estrutura de poder corporativo e uma cultura de gestão semelhantes às dos Estados Unidos, e com menos facilidade em outros países, como veremos mais adiante. No entanto, essa aliança profana entre os gestores profissionais e os acionistas foi completamente financiada pela opressão dos outros stakeholders da empresa, motivo pelo qual ela se espalhou muito mais devagar em outros países ricos nos quais os outros stakeholders têm um poder relativo maior. Os empregos foram brutalmente reduzidos. Muitos trabalhadores foram demitidos e novamente contratados como mão de obra não sindicalizada com salários mais baixos e menos benefícios, e os aumentos salariais foram reprimidos. Não raro por meio de transferência ou terceirização em países com baixos salários, como a China ou a Índia, ou da ameaça de que essa medida seria tomada. Os fornecedores e os seus funcionários também foram oprimidos por uma constante redução nos preços dos bens e serviços, enquanto o governo era pressionado para reduzir as alíquotas de impostos corporativos e ou oferecer mais subsídios, como a ajuda da ameaça de se transferirem para países com alíquotas de impostos corporativos mais baixos e ou subsídios comerciais mais elevados. Em decorrência disso, a desigualdade de renda cresceu vertiginosamente e, em um boom corporativo aparentemente infinito, que terminou como sabemos em 2008, a vasta maioria das populações americana e britânica só pôde participar da aparente prosperidade contraindo empréstimos com taxas sem precedente. A imediata redistribuição da renda em lucros já era bastante nociva. Mas a participação cada vez maior do lucro na renda nacional a partir da década de 1980 tampouco se converteu em investimentos mais elevados. O investimento como uma parcela da produção nacional dos Estados Unidos na realidade diminuiu, em vez de aumentar, de 20,5% na década de 1980 para 18,7% a partir de então, de 1990 a 2009. Isso poderia ter sido aceitável se essa menor taxa de investimento tivesse sido compensada por uma utilização mais eficiente do capital, gerando um crescimento maior. Entretanto, a taxa de crescimento per capita dos Estados Unidos caiu de cerca de 2,6% ao ano nas décadas de 1960-1970 para 1,6% no período de 1990 a 2009. O auge do capitalismo do acionista. Na Grã-Bretanha, onde mudanças semelhantes no comportamento corporativo estavam tendo lugar, o crescimento da renda per capita caiu de 2,4% nas décadas de 1960 e 1970, quando o país estava supostamente sofrendo da doença britânica, para 1,7% durante o período de 1990 a 2009. Portanto, administrar as empresas visando aos interesses dos acionistas nem mesmo beneficia a economia no sentido habitual, ou seja, desconsiderando a redistribuição ascendente da renda. E isso não é tudo. A pior coisa a respeito da maximização do valor do acionista é que ela nem mesmo faz muito bem à companhia. A maneira mais fácil de uma empresa maximizar o lucro é reduzindo os gastos. Já que aumentar a receita é mais difícil, diminuindo os gastos com salários por meio da redução de empregos e reduzindo os gastos com capital, minimizando os investimentos. Gerar mais lucros, contudo, é apenas o início da maximização do valor do acionista. A proporção máxima do lucro assim gerado precisa ser entregue aos acionistas na forma de dividendos mais elevados. Ou a empresa usa parte dos lucros para recomprar as suas próprias ações, mantendo assim elevado o preço das ações e, portanto, indiretamente, redistribuindo ainda mais lucros para os acionistas, que podem realizar ganhos de capital mais elevados caso decidam vender algumas das suas ações. As recompras de ações costumavam corresponder a menos de 5% dos lucros corporativos americanos durante décadas até o início dos anos de 1980, mas continuaram a aumentar a partir de então e atingiram a proporção épica de 90% em 2007 e absurdos 280% em 2008. William Lazonick, o economista de negócios americanos, estima que se a GM não tivesse gasto os 20 bilhões e 400 milhões de dólares que gastou em recompras de ações, entre os anos de 1986 e 2002, e tivesse colocado dinheiro no banco, com retorno anual de 2,5% após os impostos, ela não teria tido nenhum problema para conseguir os 35 bilhões de dólares de que precisava para evitar a falência em 2009. E em toda essa farra de lucros, os gestores profissionais também se beneficiam enormemente. Já que são donos de muitas ações devido às opções de compra de ações, tudo isso prejudica a perspectiva a longo prazo da empresa. Reduzir empregos pode aumentar a produtividade a curto prazo, mas pode ter consequências negativas a longo prazo. Um menor número de funcionários significa um aumento da intensidade do trabalho. O que deixa os trabalhadores cansados e mais propensos a cometer erros, diminuindo a qualidade dos produtos e, portanto, a reputação da empresa. Mais importante ainda, a crescente insegurança, oriunda da constante ameaça de demissões, desestimula os trabalhadores, fazendo com que não desejem investir na aquisição de habilidades específicas ligadas à empresa, desgastando o potencial produtivo da empresa. Dividendos mais elevados e uma maior recompra das ações da própria empresa reduzem os lucros retidos, que são as principais fontes de investimento corporativo nos Estados Unidos e em outros países capitalistas ricos, diminuindo assim o investimento. O impacto da redução do investimento pode não ser sentido a curto prazo, mas a longo prazo torna retrógrada a tecnologia da empresa e ameaça a sua própria sobrevivência. Mas os acionistas não deveriam se importar com isso? Na condição de donos da empresa, não são eles que têm mais a perder se ela desvalorizar a longo prazo? Essa não é exatamente a ideia central quando uma pessoa é dona de um ativo, seja ele uma casa, um terreno ou uma empresa, que ela se preocupe com a produtividade dele a longo prazo? Se os donos estão deixando tudo isso acontecer, argumentariam aqueles que defendem o status quo. Deve ser porque é isso que desejam, por mais insano que possa parecer para as pessoas de fora. Lamentavelmente, apesar de serem os donos legítimos da empresa, entre os diversos stakeholders, os acionistas são os que estão menos comprometidos com a viabilidade a longo prazo da empresa. Isso acontece porque eles são aqueles que podem deixar a empresa com mais facilidade. Tudo o que precisam fazer é vender as suas ações. Se necessário, com uma pequena perda, desde que sejam inteligentes o bastante para não aderir a uma causa perdida por tempo demais. Em contrapartida, é mais difícil para os outros stakeholders, como funcionários e fornecedores, deixar a empresa encontrar outro compromisso, porque é provável que tenham acumulado habilidades e bens de capital, no caso dos fornecedores, especificamente relacionados com as empresas com quem fazem negócio. Por conseguinte, eles têm um interesse maior na viabilidade da empresa do que a maioria dos acionistas. É por esse motivo que maximizar o valor do acionista é ruim para a empresa, bem como para o restante da economia. A Ideia Mais Idiota do Mundo A responsabilidade limitada propiciou um enorme progresso na capacidade produtiva humana, ao possibilitar a acumulação de enormes quantidades de capital, exatamente porque ofereceu aos acionistas uma saída fácil, reduzindo assim o risco envolvido em qualquer investimento. Ao mesmo tempo, no entanto, essa facilidade de saída é exatamente o que torna os acionistas guardiões duvidosos do futuro a longo prazo de uma empresa. É por esse motivo que quase todos os países ricos, fora do mundo anglo-americano, tentaram reduzir a influência dos acionistas móveis e manter, ou até mesmo criar, um grupo de stakeholders de longo prazo, entre eles alguns acionistas, por intermédio de vários métodos formais e informais. Em muitos países, o governo tem permanecido dono de uma quantidade considerável de ações nos empreendimentos essenciais. Quer de uma maneira direta, por exemplo, a Renault na França, a Volkswagen na Alemanha. Quer indireta, quando os donos são bancos estatais, por exemplo, na França e Coreia. E atuado como um acionista estável. Como foi mencionado anteriormente, países como a Suécia permitiram diferentes direitos de voto para classes de ações distintas o que possibilitou que as famílias fundadoras conservassem um controle significativo das corporações enquanto arrecadavam capital adicional. Em alguns países, existem representações formais de trabalhadores que têm uma maior orientação a longo prazo do que uns instáveis acionistas na gestão da empresa. Por exemplo, a presença de representantes de sindicatos nas juntas fiscalizadoras da empresa na Alemanha. No Japão, as empresas minimizaram a influência dos instáveis acionistas por meio de uma compra cruzada de ações entre empresas amigas. Em decorrência disso, os gestores profissionais e os instáveis acionistas têm tido muito mais dificuldade em formar a aliança profana nesses países, embora eles também prefiram o modelo da maximização do acionista, considerando-se os óbvios benefícios que ele lhes proporciona. Por ser fortemente influenciadas ou até mesmo completamente controladas por stakeholders de longo prazo, as empresas nesses países não têm tanta facilidade em saquear os trabalhadores, oprimir os fornecedores, negligenciar os investimentos e usar os lucros para dividendos e recompra de ações como fazem as companhias americanas e britânicas tudo isso significa que a longo prazo elas podem ser mais viáveis do que as empresas americanas ou britânicas pense por um instante em como a general motors desconsiderou o seu domínio absoluto da indústria automobilística mundial e finalmente foi a falência ao mesmo tempo em que estava na vanguarda da maximização do valor do acionista por meio de um constante downsizing e abstendo se de investir a fraqueza da estratégia voltada para o curto prazo da GM tornou-se visível pelo menos a partir do final da década de 1980, mas a estratégia prosseguiu até que a empresa foi à falência em 2009, porque ela deixava tantos gestores quanto os acionistas felizes embora ao mesmo tempo debilitasse a empresa. Administrar empresas visando aos interesses de acionistas instáveis não apenas é injusto, como também ineficaz. Não apenas para a economia nacional, mas também para a própria empresa. Jack Welch recentemente confessou que o valor do acionista é provavelmente a ideia mais idiota do mundo. Você acaba de ouvir um trecho de um dos audiolivros da Toca Livros. A versão completa está em nossa plataforma. Quer conhecer mais? Acesse tocalivros.com ou baixe nosso aplicativo. Não se esqueça de se inscrever no canal, comentar e deixar sua avaliação.